Muito bom dia! Bom dia para você que está do outro lado aí, você dos quatro cantos da cidade de Manaus e também de todo o interior do Amazonas. Muito obrigado pela companhia. Está no ar o programa da comunidade. Bom dia! Olha! Bom dia, cheio de graça, Emerson, né? Santos, tá cheio de graça. Gostei hoje do colar, é um dia. Viu? Você gostou? Gostei hoje, da roupa também. Hoje de vez em quando eu vi uma coisa assim meio inusitada, né? Uh-huh. A pessoa hoje roupa, tá meio assim... Terninho. Sabe que mesmo... Terno é de desembargadora, usar... né? Amém, recebo. Juiz, aceito só de juiz, precisa nem ser desembargadora. Olha, vou te dizer uma coisa. Magra. Eu dificilmente uso... Tô magra? Muito. Adoro. Uhum. Eu dificilmente uso E não uso está blazer. De cinta, viu? Nem eu. Mas quando a gente põe um blazer, eu tento colocar alguma coisa mais assim, diferente, pra não ficar muito chato, né? Uhum. Porque mulher toda de blazer assim fica meio chato. Uhum. Olha, são 10 horas e 59 minutos. Hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia do consumidor. Essa pessoa que manda na economia, que manda no nosso mercado, e é por isso que nós temos um dia aí especial. O Dia do Consumidor, ele veio aí em comemoração a nós que somos, em relação a grandes empresas, hipossuficientes. Eu gosto dessa palavra. Essa palavra, ela determina que nós, consumidores, não somos obrigados a aceitar o mercado, nós não somos obrigados a aceitar a economia como ela se apresenta. E que as empresas precisam obedecer o que determina a lei. E, principalmente, nós não podemos nos subjugar às determinações e às imposições dessa grande potência que é o comércio. E eu falo disso, o comércio como um todo, comércio regional, comércio nacional e comércio internacional. Então esse dia é muito importante porque todo mundo se mobiliza, todo mundo começa a fazer desconto, começa a fazer grandes promoções para poder dizer para o consumidor, vocês são imprescindíveis à nossa sobrevivência, à nossa subsistência. Então é um dia que merece ser comemorado, é um dia que merece ser respeitado e principalmente chamar a atenção a nós, consumidores, a lei do consumidor que está aí, está em vigência, o juizado especial está aí para poder cobrar, fazer valer a lei do consumidor. Azul, e a gente não pode deixar para lá, não. Nada e o meu bom dia, meu bom dia também especial vai para nossa diretora. Diretora, muito bom dia, diretora. Aí ela. Deu um kit. A variedade Salmo 91, o pessoal do Salmo não, perguntou. Não, aí eu pego um kit e falo, olha, tu ganhou um kit do Salaminho. É o Salminho, a turma do Salminho. Que ela perguntou, vai dar quem filha. É Deusa? Deusa é nossa diretora. E também, Márcia, a partir de hoje, quero mandar o nosso bom dia. O bom dia pro nosso diretor. Diretor Cris, bom dia, diretor. Porque o Cris sempre fala com a gente mesmo. Olha aí, ó. Olha aí. Ele diretor? Tá na ilha, gente. É. Ele tá lá na ilha resolvendo um pepino enorme. Essa é a música dele. É, Tesoureiro, que sempre dá bom dia pra gente. Agora, Márcia, hoje é quinta-feira e hoje é dia de prêmios, né, minha amiga? Sim. Então, vem comigo, tem muitos prêmios da Loja de Variedade Salmo 91. Hoje tem esse grill pra você que vai ligar no 3307-3950. É um grill maravilhoso, completo, no Agora Premiado de hoje. Não diga alô, diga Lojas Variedade Salmo 91. Não tem repita? Não diga alô! Repita! Vou repetir. Não diga alô, diga Loja Variedade Salmo 91. Aqui tem muito mais. Quem o quê? Sabe? Esse... Repita! Loja Variedade Salmo 91. Aqui tem muito mais. Quem sabe não é você que vai ganhar esse grill e vai levar pra sua casa e vai me convidar pra eu comer aí alguma coisa com esse grill na sua casa. Então liga e participa! E as lojas de variedade Salmo 91 são 8 lojas espalhadas na cidade de Manaus. Brevemente vem uma mega novidade pra você de bares, mercearias, supermercados também, pra você comprar na loja de variedade Salmo 91. Melhor atendimento, bom preço e hoje no dia do consumidor tem muitas ofertas pra vocês na loja variedade. Variedade Salmo 91, Márcia Lasma. Eu pensei que tu ia errar meu nome mesmo. Nunca. Olha, lá, mais lá, faz igual a sobrinha, a netinha da Maria, né? Uhum. Que ela me chama de Márcia mais lá. Ela diz Márcia mais lá, mas ela pode, porque ela é criança, ela pode. Olha, você que tá aí do outro lado, nós estamos aqui com o nosso jornal em mãos, para você ficar muito bem informado e destaca bem aqui no rodapé, ó, os descontos de hoje, olha, que chegam até 35% no Dia do Consumidor, comércio faz descontos. Hoje é o último dia também para você pagar com desconto o seu IPTU. Que coincidência, logo no Dia do Consumidor é o desconto do IPTU também, tá, minha gente? E a gente traz aqui uma série de outras notícias, inclusive aqui, olha, sobre a obra lá da Djalma.
né, que já foi liberada pelo CREA, e também nós temos aqui as vacinas que estão reforçadas, o estoque de vacina contra o sarampo reforçado. Lembrando você que está aí do outro lado, acompanhando o nosso programa da comunidade, que os sarampos, a gente já tem 17 suspeitas, 17 casos suspeitos, vem para cá, Emerson, e isso está trazendo aí muita polêmica no Ministério da Saúde, principalmente na Secretaria Estadual do Amazonas, Secretaria Estadual de Saúde do Amazonas, tá? Está aqui, olha, pelo menos 5, menino, eu tô com a mão mole hoje, viu? Pelo menos 50 mil doses de vacina, aqui é a nota da nossa contracapa, tá? Não, aqui não, gente, isso aqui eu não quero saber, mãe, o dia que essa menina namorou. Pelo amor de Deus, olha a notícia, tá aqui ó, 50 mil doses de vacinas contra sarampo. Isso aqui já é um aviso da Suzana, Secretaria Estadual de Saúde, e a gente tá acompanhando mais esses casos aí. Tudo que interessa pra você que tá aí do outro lado, nosso Em Tempo, tudo agora. Lembrando que você também fica muito bem informado, porque tem nossa plataforma digital www.entempo.com.br. E nós vamos direto, sim, temos, vamos diretamente para a redação do portal Em Tempo. Vamos saber o que é notícia na internet na manhã desta quinta-feira com a Isabela Bastos. Confira. Isabela! Olá, Márcia, Emerson, e bom dia ao telespectador da TV Em Tempo. Vamos começar falando de educação? Você que está aí de casa, sabia que dá para estudar online e ainda levar certificado dos cursos? O melhor de tudo é que você é quem define o seu horário. E o Em Tempo preparou uma lista com várias plataformas que oferecem esse tipo de serviço. E olha, em Manacapuru, no interior do Amazonas, um advogado foi baleado por engano. Marcelo Aguiar chegava em casa quando parou para conversar com um colega. Durante o bate-papo, um carro parou e homens começaram a atirar nos dois. Só que os tiros deveriam acertar o outro rapaz, que se escondeu atrás do advogado para não ser atingido. Marcelo levou um tiro no pulmão e foi atendido já em estado grave. E para finalizar, vamos falar da beleza amazonense. O concurso que escolhe a mulher mais bonita do estado completa 63 anos. Para comemorar, vai ganhar uma exposição fotográfica. Serão 19 fotos das candidatas do concurso de Miss Amazonas desse ano. A exposição ganhou o nome de Guerreiras da Beleza. E o evento vai começar a partir dessa sexta-feira, num shopping da Zona Centro-Oeste. Para outras notícias, nos acompanhe pelas redes sociais no @entempooficial. Ou acesse o nosso site em tempo.com.br. Por hoje é só, até a próxima e eu volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigada, Isabela, que trouxe os destaques aí do nosso estado do Amazonas, do Brasil e do mundo. Você que está aí do outro lado agora vai acompanhar o que é destaque no nosso programa da comunidade de hoje. Desespero! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, me ajuda! Mãe chora a morte da filha depois de tiroteio em bairros na zona leste de Manaus. 4 pessoas foram baleadas, 2 morreram. E na zona oeste, um jovem é executado a tiros na madrugada de hoje. Homens chegaram em um veículo e fizeram vários disparos contra a vítima. É destaque de polícia que a gente também vai trazer. A operação da Secretaria de Segurança Pública, realizada nessa quarta-feira, resultou na prisão de mais de 20 pessoas e a recuperação de cerca de 300 celulares. Olha a quantidade, além de outros objetos também roubados. Todos eles fruto de roubo, de furto, e eles eram vendidos sem nota fiscal. Notícia de polícia, vida do interior do Amazonas, em Manacapuru, advogado e um suposto cliente são baleados no município na noite desta quarta-feira. A motivação do crime ainda é desconhecida. Só se sabe que o criminoso fez o advogado de escudo e é muito provável que tenha sido um acerto de contas ou uma execução. É destaque que a gente vai trazer para você que está do outro lado. A gente ameniza a história porque o programa da comunidade não é só agonia, né? A gente vai trazer também hoje o nosso quadro Agora Tô Chique. Vamos mostrar o evento da Trend Concept em Manaus, que reuniu lojas, clientes e digital influencers no cenário fashion. O Jean está viajando, mas sim, mandou o Rodrigo Santos para poder trazer essas novidades e mostrar o que foi notícia no Trend Concept. Maravilha! Tudo isso e muito mais a partir de agora na sua TV. Não sai daqui não. Aqui, gente, é muito melhor com informações, notícias, a sua participação. Você pode também participar através do WhatsApp também, mandando sua foto, seu
vídeo, fazendo o programa acontecer junto com a gente. Quase 2 horas de programa, né? E a gente tá aqui com você, ligado e ao vivo. 994-217147. Mande seu vídeo, mande sua foto, fique ligado. O programa da comunidade desta quinta já começou. Olha, Márcia e telespectador, mães de crianças e adolescentes que fazem tratamento contra a leucemia na Fundação Hemoan denunciam, sabia? Denunciam. O uso de um medicamento, viu? Porque parece que esse medicamento, ele não está trazendo resultado e acaba agravando o estado dos pacientes. O caso está sendo investigado. Quem traz os destaques para a gente, mostra essa história, é a Marquinhos Pereira. O motivo que trouxe a dona Lucilene à Defensoria Pública é a saúde do neto dela. Ele faz tratamento contra a leucemia no Hemocentro do Amazonas e tem tomado um remédio chamado Leuginase, que, segundo ela, agravou a doença. Ainda é um experimento que realmente eles estão tentando, como se diz, usar os nossos filhos como cobaia. Essa é a palavra, eu acho que é adequada, né, para esse tipo de coisa. A dona Márcia enfrenta o mesmo problema com o filho dela. No meu caso, meu filho, ele fez alergia à Leuginase, então ele não pode tomar qualquer medicação comum das que nós temos, que a gente pode conseguir. Ele toma asparaginase de ervilha, eu entrei com uma ação no Ministério Público para conseguir a medicação. A denúncia delas e de outras mães é investigada pela Defensoria Pública. Segundo o defensor público que acompanha o caso, o governo federal deixou de comprar da Alemanha o antigo remédio, no valor de 172 dólares, para economizar comprando da China, no valor de 38 dólares. Não existe evidência científica de que ele pode ser usado, ou seja, ele até eventualmente no futuro até pode se chegar a uma configuração que ele possa vir a ser usado. Não estou dizendo que ele não poderia ser usado. O problema é que não existe evidência científica. O Ministério Público Federal de Brasília já moveu uma ação pública contra o governo para que o uso do remédio seja suspenso. E a Defensoria Pública do Amazonas deve dar entrada em uma outra ação, dessa vez contra o Hemoan e a Secretaria de Saúde do Estado. Vai ser feita a ação exatamente para obrigar a entrega desse medicamento e que seja contínuo, que não se interrompa, porque o que acontece? O Hemoan, ele deveria, como ele é uma fundação pública de direito público, ele deveria ter o seu orçamento próprio, ele não deveria estar esperando a Suzan mais. A dona Lucinete perdeu o filho de 16 anos para a leucemia. Ele estava quase curado quando o remédio foi substituído pela versão chinesa. Todo adolescente, toda criança que vai entrar na consolidação, ela faz essa auspar, aí ele fez essas 6 auspar. Só que quando ele chegou na quarta, ele caiu, recaiu. Não era auspar, ele já estava usando a leuginase. Ele fez a consolidação com a leuginase, entendeu? Quando ele começou a usar ela, ele começou a apresentar índices altos de glicose, porque realmente a quimioterapia aumenta, tudo é assim, melhora uma coisa, piora outra. Mas essa medicação fez ele piorar muito. Andigel Juan faleceu dia 20 de outubro do ano passado, depois de 1 ano em tratamento. E quando eu descobri que essa medicação estava deixando meu filho ruim, eu fui na Defensoria Pública e denunciei, pedi a medicação e não veio a tempo, né? Infelizmente. Olha, isso é um crime. Eu vou dizer para vocês por quê. Toda medicação disponibilizada pelo Ministério da Saúde, que faz parte do protocolo de uso lá do Ministério da Saúde, e é esse protocolo do Ministério da Saúde que determina como os estados vão se comportar, ela tem algumas características. Existe medicação de primeira geração, de segunda geração, de terceira geração. São medicamentos que têm um alto poder de resultado e que são caros. Muito caros. E aí, nessa hora, a gente diz aqui, o médico, às vezes, vê lá uma investigação, tem um medicamento que se adequa àquela patologia, mas não faz parte do protocolo da Suzan, não faz parte do protocolo do Ministério da Saúde. É aí que entra a situação que nós já estamos vendo, e não é de hoje, já tem alguns anos, que é a situação da judicialização da saúde.
Vou explicar o que significa isso. Significa essa postura que essa mãe teve, de procurar a justiça para poder receber o melhor tratamento para o seu filho. Não se faz economia com a vida. A gente faz economia com um lápis. A gente faz economia com um caderno. Com remédio para cura de uma patologia, não se faz economia. Olha, vejam vocês que absurdo, o defensor público acabou constatando que a medicação que realmente traz um resultado efetivo e eficiente na cura de uma pessoa foi substituída por uma medicação que ainda está em análise, ainda está em investigação. É um barato ordinário. Isso é um barato ordinário. Eu quero ver se quem está no poder, quem é diretor, quem é secretário, quem é governador, quem é o que quer que seja, que está ali à frente de um poder desses, vai usar uma medicação de R$30 quando sabe que tem uma de 50, de $30, quando sabe que tem uma de 150, que cura. E a de 30 acaba com a vida da pessoa. É um absurdo a gente ver isso. É um absurdo a gente ver esse tipo de conduta, esse tipo de postura com os nossos gestores com relação à vida. Tem uma nota aí, né? Isso, e em nota, a Suzana informou que já está em andamento o processo para aquisição de um novo medicamento que vai substituir o remédio denunciado, né? Na reportagem, a Suzana disse que ainda que a decisão de mudança de medicamento, né, foi do Ministério da Saúde, viu? Agora, essa nova medicação que vai ser adquirida vai devolver a vida do filho da senhora aqui de 16 anos que morreu? Óbvio que não. Vai modificar agora, depois que morreu? Absurdo, né? 11 horas e 15 minutos, a gente segue falando de saúde, fala agora de sarampo. Sobe para 17 o número de suspeitas de casos de sarampo em Manaus. 3 adultos estão entre os casos, porque até então, Emerson, a gente vinha noticiando somente os sintomas em crianças de até 5 anos. Tinha crianças de 1 ano e pouco, 2, 3 e até 4 anos. E somente agora adultos também entraram nessa investigação da Fundação de Vigilância em Saúde. O Alisson foi conferir, tem todas, né, as informações na tela. Bom dia, Márcia. Olha, essa ação começou bem cedo, por volta das 8 horas da manhã, e tem o objetivo de conscientizar e alertar a população sobre um possível surto de sarampo. Ainda há pouco, a Fundação de Vigilância Sanitária divulgou os dados sobre a doença. Já são 17 casos de suspeita de sarampo aqui na capital. Desse número, 13 são crianças e 4 são adultos. A gente fala com você aqui do Santa Etelvina, que foi um dos bairros onde foram registrados casos da doença. E nesse momento, os agentes verificam o cartão de vacina dos moradores para saber se há necessidade ou não da vacinação. Mas, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, pelo menos 6.500 pessoas devem ser beneficiadas com a dose da vacina tríplice viral, que é a que combate o sarampo. Vale ressaltar também, Márcia, que há pelo menos 18 anos o Amazonas não registrava casos da doença. Mais informações você acompanha às 6h20 no Jornal em Tempo. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Alisson. Olha, toda a matéria completa você vai acompanhar às 6h15 no Jornal em Tempo, tá? Começa às 6h20, mas você já fica ligado. Aliás, você nem muda de canal, fica logo ligado direto para poder acompanhar. Fica aqui acompanhando toda a programação. É muito importante a gente só ressalvar rapidinho que pelo fato da gente não ver mais os casos de sarampo, a gente acaba descansando um pouco essa situação de ser vacinado. Porque, realmente, se você não está imunizado, você só vai contrair a doença se você tiver contato com alguém doente. Só que nós não podemos esquecer que o Amazonas, ele viveu uma situação muito sui generis. Nós recebemos haitianos e justamente, o Haiti vive uma realidade que não tem saúde pública eficiente, como tem, por exemplo, no Brasil, se você for comparar. Óbvio que tem países que têm saúde pública muito melhor do que a nossa saúde pública. Mas se você comparar com a Venezuela e com o Haiti, nossa saúde pública dá um show, nós temos doenças erradicadas, né, como sarampo, como a paralisia infantil. Só que, se não houver a vacinação, e isso todo mundo tem que ficar muito em alerta com isso que eu vou dizer agora, se não houver vacinação, essas pessoas que estão emigrando para Manaus, para o Brasil, elas vão acabar trazendo doenças. E aí a gente vai começar a ver casos. Nenhum desses casos, até o presente momento, foram confirmados, nenhum desses casos foi confirmado como sendo de sarampo, mas apresenta os sintomas. Justamente. Agora vamos mudar de assunto aqui no programa da comunidade. Atenção, OPEC, a técnica, né? Técnica! O Valdir tem um recado para vocês da técnica e também para você, nosso telespectador Hipermeno no ar. Estamos de volta para falar do Hipermeno. E hoje eu quero falar com você que é mulher, com você que é vaidosa.
Eu vou trazer agora o depoimento da dona Sônia. A dona Sônia tem diabetes. Ela toma Hipermeno há 2 anos. Tem mais de 60 anos de idade. E veja o que ela fala a respeito do Hipermeno, quando a pessoa faz uso contínuo. Dona Sônia, o uso diário do Hipermeno rejuvenesce mesmo? Rejuvenesce. Muito, muito. Rejuvenesce. E olha, eu tenho mais algo para dizer, principalmente para as mulheres, que nós somos muito vaidosas, que ele rejuvenesce até a pele da gente. Eu tenho 62 anos. Estou aqui, olha, linda e maravilhosa, para passar para as mulheres que querem também ficar bonito, querem ficar com saúde e força, assim, que nem eu estou, olha. Isso é Hipermeno, é resultado garantido. Por que o Hipermeno faz tudo isso pela pessoa? Porque, na verdade, quem combate os problemas é o seu próprio corpo, o seu próprio organismo. Quando você tem boa circulação, o seu próprio corpo combate os problemas. Compre o seu Hipermeno agora na promoção. 2 frascos por R$ 100. Ligue agora e receba em casa. 99430-4646. 99430-4646. A loja fica ali, na Floriano Peixoto, número 215, no centro de Manaus. Bacana, que dica imperdível pra você. Márcia, amanhã é sexta-feira, né? E amanhã tem o quê? Amanhã tem som no estúdio, ao vivo também? Tem banda, amanhã, porque sexta é dia de música. Amanhã tem sorteios também, agora premiado. E amanhã também tem. Amanhã tem, na minha... Tem. Eu ouvi a Nilza falando dessa musiquinha no fundo. Olha aí, ai, ó. Agora, eu falei, tem alguma coisa no fundo? Eu falei, meu Deus, tem alguma coisa no fundo do estúdio? Não, é na minha casa agora que na tem amanhã casa também. Agora, esse quadro que é um sucesso, graças a Deus, na cidade. Todo mundo quer ganhar prêmios, todo mundo quer... Quer receber a visita do Emerson. Quando é que você vai na minha casa? Tô chegando. E chegou a vez, sabe de qual? O bairro Mauazinho, na Zona Leste de Manaus. Mauazinho, na Zona Leste, vai receber o Emerson, equipe! Porque você que está do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade não pode deixar de receber todos nós, porque o Emerson representa toda a equipe do nosso programa da comunidade, toda a equipe do nosso Agora, na sua casa. Então, ele leva as boas graças, né? A nossa visita, nossa felicidade para você que está aí do outro lado. Então, fica ligado que Mozinho vai receber aquele cheiro de comida caseira. Agora, eu quero fazer um desafio para você que está me assistindo e você mora no bairro do Mauazinho. Você pode pegar... Qual é o nosso WhatsApp? 994-21-7147. 994-21-7147. Mande um WhatsApp agora falando o nome da sua rua, que você quer receber a visita do quadro Isso. Na minha casa agora. A gente aceita sugestões, gente. Pronto, você pode dizer, ó, vem na minha rua. Então manda agora seu WhatsApp, que vai ser um prazer, uma honra estar na sua rua aí, levando os prêmios da Loja Variedades Salmo 91. Então fica ligado, viu? A gente vai pro intervalo rapidinho e daqui a pouco a gente vai trazer pra você, professores da rede estadual, cruzam os braços e pedem reajuste e valorização aos professores. E os alunos aderiram a essa manifestação. É daqui a pouquinho.